vamos nós para o segundo momento. Segundo momento aqui no canal Clayton Fiusa TV. Let's go! Se a vida do Mamãe Falei tava ruim, parece que essa semana começou a piorar, né? Em que sentido? Domingo, ele deu uma entrevista para o Domingo Espetacular. E nessa entrevista, ele estava falando que estava dando ali uma ajuda a um grupo de jogadores brasileiros lá naquela região de conflito. Só que o seu Arthur Duval, o Mamãe Enganei, não esperava é que ele seria desmentido por outro brasileiro. Eu vou trazer pra vocês aqui o áudio, porque eu não tenho como colocar a imagem, né? Que são os direitos de imagem da Jovem Pan. Uma entrevista que um brasileiro deu para o... Não sei se foi o programa Pingos nos Is. Mas foi um programa aí da Jovem Pan News, né? Da emissora TV Fechada. Muito interessante, que eu quero trazer pra vocês aqui. Somente o áudio desmentindo aí o Mamãe Enganei, vamos dar uma conferida, let's go. Ontem ele esteve na Record e ele, justificando um pouco de tudo que aconteceu, ele comentou que auxiliou 5 brasileiros a acharem o caminho de casa e tudo mais. E aí, a partir do momento que ele falou isso, toca a mim, tá? Não tem nenhuma relação com os garotos que estiveram aqui, toca diretamente a mim. Eu que, de certo modo, cuidei um pouco dessa volta deles para casa, conversei com algumas pessoas e tudo mais. E aí eu acho muito importante esclarecer, tá? Primeiro ponto muito importante é o seguinte: o auxílio do Arthur, do MBL ou de qualquer pessoa ligada a eles, no retorno dos meninos ou enquanto os meninos estiveram aqui, foi zero. Oi? Hã? Zero? MBL ajudou? Zero? É isso mesmo que você e eu ouvimos? Tá. Nada. Não teve uma janta, não teve um almoço, um café, muito menos passagem, muito nada. Eu preciso deixar isso muito claro logo de cara. Então aí o segundo ponto, e até para deixar muito claro, o único contato que a gente teve com eles foi no momento que eles vieram aqui em casa fazer uma entrevista com os garotos. Os garotos autorizaram, a gente autorizou eles a entrarem aqui. Essa entrevista durou cerca de 20 minutos, mais ou menos. Acabou a entrevista, eles foram embora e foi isso, tá? No outro dia, eu cheguei a entrar em contato com o interlocutor para ver se tinha a possibilidade deles auxiliarem na passagem dos garotos. Foi negada essa possibilidade. Eles deram a sugestão de vaquinha. Eu neguei, tá? Decisão minha, deixar isso bem claro. E foi aí. Não tive nenhum mais contato com ele. Já saiu até em matérias, o dinheiro veio através de uma doação anônima. Foi um eslovaco que entrou em contato comigo. Ele ficou sabendo da história aqui por notícias da Eslováquia, não por notícias deles. Então nem nessa questão de visibilidade, nada, tá? Vixe, o MBL tá tão ruim assim, tá tão mal visto que nem sequer entrevista que foi feita conseguiram ajudar os jogadores brasileiros. Foi preciso o apoio de um eslovaco que tomou conhecimento e deu ajuda aí para os jogadores brasileiros a retornarem para o Brasil, é? Não tem nenhuma ligação. Eita, como a gente fala aqui no Ceará, eita pílula, Mamãe Enganei. Que isso, Mamãe Enganei? Mentiroso! E o MBL é o quê? Mentiroso! Mais uma vez. Mentiroso! Só de novo. Mentiroso! Ajuda zero. Divulgação zero. Visibilidade zero. Eita, e ainda querem, não, nós lá ajudamos os jogadores brasileiros que estavam na Ucrânia para retornarem ao Brasil. Não contribuíram nem sequer nem com um pratinho de arroz. E ainda tem gente que... Que o quê? Que o quê? O quê? Ah, isso aqui merece musiquinha pro pessoal que passa um... Pro MBL, né? Como é? Eita.
Bora! Entra aí, moleque! Manda passar pano! Diga onde você vai, que eu passo pano! Diga onde você vai, que eu passo pano! Vou passando, vou passando, vou passando, vou passando! Vou passando, vou passando, vou passando, vou passando! Mas diga onde você vai, que eu passo pano! Diga onde você vai, que eu passo pano! Vou passando, vou passando, vou passando, vou passando! Vou passando, vou passando, vou passando, vou passando! É, continua, viu? Continua aí, vai passando pano aí pra MBL, vai passando pano pra Arthur Duval. Não é isso que o líder do MBL quer? Que vocês fiquem passando pano por conta dele, do Arthur Duval não ser caçado? Não perder os seus direitos políticos por 8 anos? Aí vocês querem compactuar o quê? Com a mentira? É isso mesmo, né? Não é o próprio Arthur Duval, que eu lembro muito bem que na época queria a cassação do Daniel Silveira e publica um vídeo dizendo que não, eu não mereço ser cassado. Fica os comentários com vocês. Que Deus e Cristo abençoe, muito obrigado a todos. E se você gostou desse vídeo, deixa aí o seu like. E se você não for inscrito, se inscreva no canal e ative as notificações para receber novidades aqui no canal Cleiton Fios. Eu quero aproveitar a ocasião aí, né? Que hoje é o aniversário da minha digníssima, que ajuda também na produção do canal, da Adriana. Ela não gosta de aparecer aí nas câmeras, mas que Deus a abençoe, ó. É, meio mal feitinho, mas o que vale aí é a intenção. Deus e Cristo abençoe, muito obrigado a todos, até a próxima. E sobe o som, sobe o som, sobe o som, sobe o som. Só sei de uma coisa, o MBL tá como essa hora? De novo? Mais uma vez? Uhul. Até a próxima e tchau!